noite com Jesus. Amém. O profeta diz: você tem que trabalhar até o fim, não importa se você vai ter derrotas, porque Ele permitirá, Deus permitirá que você tenha derrotas até o fim, até na última hora. E aí que está a importância da fé, da revelação, como sendo derrotado e vencendo, como pobre enriquecendo a muitos, sempre com aquele provérbio do próprio Senhor Jesus Cristo: médico, cura-te a ti mesmo. Então isso faz uma diferença entre o hipócrita e o verdadeiro. Jesus era verdadeiro. Vamos ficar de pé, irmãos. Então veio o Espírito de Deus sobre Azarias, filho de Odeb, e saiu ao encontro de Asa e disse-lhe: ouve-me, Asa, e todo Judá e Benjamim, o Senhor está convosco enquanto vós estáis com ele. E se o buscardes, o achareis. Porém, se o deixardes, vos deixará. Senhor, nós pedimos a ti que essa advertência seja revelada, como esse precioso jovem trouxe essa lembrança. E muitos têm os mandamentos, mas não têm a revelação deles. Dá-nos a revelação disto. E estaremos ancorados. Estaremos firmes. Estaremos consolados, animados, fortificados na fé, encorajados no Espírito. Te pedimos isto em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Assentai-vos. O sacerdócio não tem família. Quando o sacerdote estava oferecendo o sacrifício, ele não podia, ele não estava comprometido com quem quer que seja ali dentro, naquele momento. Ele estava simplesmente sendo um mediador, exercendo o seu ofício pelo pecador arrependido. Por isso ele não podia fazer acepção de pessoas. Fosse seu filho, fosse sua mulher, fosse quem fosse, parentes ou amigos, fosse o mais rico, fosse o mais pobre, qualquer um deles morreria se tocasse naquilo. O sacerdote fazia por todos, sem exceção de pessoas. Agora, o Senhor estava ali, sem dúvida alguma. E a presença do Senhor significou muitas vezes morte, doenças, maldição. Quando a arca do Senhor caiu nas mãos dos incircuncisos, mãos impróprias, lugar impróprio para ela habitar,
Então veio pragas sobre aquele povo. Foi uma maldição. Para cessar, teve que tirar o Senhor de lá, porque a arca continha dentro de si tudo que representava Deus em relação ao povo. A tábua dos 10 mandamentos. A vara de Arão que reverdeceu. O maná naquele vaso dourado que não se desvanecia. A luz que não se apagava, ininterrupta. A glória da Shekinah. Então ali estava tudo o que o povo tinha em relação a Deus. Mas tocar naquilo significava morte. Mesmo tentando ampará-la, usar um homem sincero, honesto, que amava a arca do Senhor, quando ela vinha de retorno para o seu povo, e que ela começou a se inclinar para cair, ele levou a sua mão para segurar a arca e não deixá-la cair. Deus o matou ali mesmo. Pelo que Davi muito entristeceu. A presença do Senhor significa morte. Significa morte. Para o ego. Para os sentimentos mortais. Porque os nossos sentimentos são mortais. A mensagem, a maior batalha jamais pelejada, o profeta mostra isso. Que os nossos sentidos, os nossos sentimentos, são inimigos nossos. Fazendo disto o eu, o maior inimigo que eu tenho. O maior inimigo que você tem, o ego, o eu. O meu, a minha, o seu. O maior inimigo que eu conheço chama-se William Marion Brana, diz o profeta. O batismo com o Espírito Santo não significa, não pode significar outra coisa, além de fazer morrer a si mesmo. Se tratando de uma hora, de um momento em que nós estamos, sem dúvida alguma, nisso que eu tenho chamado de a reta final. Nós estamos ofegantes, na verdade. Isto quer dizer cansados. Nós temos crianças estressadas. A batalha jamais pelejada está em plena operação. E talvez você não perceba que aqueles ou aquele ou aquela quem você mais ama, mais quer, está precisando de sua compreensão? Você se esquece de que o balido de uma ovelha lá em Milton levou o profeta lá, uma ovelha que gemia numa cama? Nós queremos que todos prestem atenção e nos dediquem atenção ao nosso gemido.
Nós estamos vivendo exatamente a hora em que a prática da vida interpreta perfeitamente, está interpretando a parábola do credor incompassivo e do mordomo infiel. Então, prestemos atenção, ouve-me, Asa, e todo Judá e Benjamim, o Senhor está convosco enquanto vós estáis com ele, e se o buscardes, o achareis, porém se o deixardes, vos deixará. A debilidade, a fraqueza, de Enéas, Jesus te dá saúde. Levou São Pedro à sua casa, isto quer dizer, levou Deus à sua casa. Quantos gemidos aquele homem não deu durante aqueles 8 anos que estava na cama? Deus os escutou, os ouviu e foi estar com ele. O seu gemido era a sua oração. E eu pergunto, Lázaro estava orando para ser ressuscitado? Quando foi ressuscitado, depois de 4 dias na sepultura? Eu pergunto, Marta suplicou, orou, pediu a Jesus Cristo para ressuscitar a Lázaro, seu irmão? Ela disse, eu creio, Senhor, que ele vai ressuscitar no último dia. Agora, aquela convivência de estar sempre com Jesus, de compreendê-lo na hora mais difícil e continuar com ele, levou a dar-lhes uma alegria inesperada. Marta e Maria foram testadas. E elas foram aprovadas no seu teste. Aquele seria o último teste. Sem dúvida alguma. Porque elas tiveram a alegria de verem o irmão ressuscitado. Mas logo tiveram a tristeza de vê-lo morto novamente, assassinado. Porque eles mataram a Lázaro depois, para matar a imagem de Jesus. Mas elas continuaram buscando a Jesus. E Jesus continuou com elas até o fim. Uma das coisas que não nos permite passar pelo teste de Deus, já analisamos que é a nossa natureza, destacando-se gênio. Preste atenção, pensa um pouquinho o que você veio fazer aqui, moça. Pensa um pouquinho, o que, que eu estou fazendo aqui nessa hora? É o gênio, isto quer dizer, a minha natureza, os meus nervos, os meus sentidos. Então fizeram uma pergunta para o irmão Brenner sobre gênio. Gênio não deixa muitas vezes você ficar com Deus
no seu negócio, no seu casamento. O seu gênio não vai permitir você ser feliz. O seu gênio não vai permitir você ser um homem constante no trabalho. Eu conheci uma pessoa muito preciosa, um homem trabalhador, capaz. Ele estava fazendo um serviço para você e você dissesse: senhor fulano, eu não quero isso aqui dessa forma, nós vamos fazer dessa maneira. Ele passava a mão na ferramenta e ia embora. Ia embora. Simplesmente calado, não recebia, não procurava receber o que já tinha feito, nem nada, ia embora, simplesmente. Natureza. Conheci um outro que, inclusive, quando ele veio falar do seu casamento, eu disse: ó, meu filho, não vai poder apanhar a ferramenta mais embora, não, hein? Já um outro. Você precisa abrandar esse gênio, essa natureza, porque você vai ter uma mulher para cuidar agora e logo vem filhos, hein? Você já pensou? Ora, que se, todas as vezes que se aborrece no serviço, apanha a ferramenta e vai embora? Se aborrece no emprego, pede as contas? Tem que aguentar buchas porque tem 3 crianças, 4 crianças, 5 crianças, 1 criança, uma esposa gestante que precisa de alimento, que precisa de pão. Então tem que suportar. Tem que abrandar esse gênio. Porque o gênio não deixa. Deus está com você. A hora que você fica nervosa, nervoso, o Espírito Santo sai, assenta ali num galho de pau ali da árvore, expressão do profeta, força de expressão, espera passar o seu nervo com sua pobre filhinha, seu pobre filhinho, com sua pobre esposa, com seu marido. Aí depois volta. E a hora que ele entra, dá uma dor no coração. Olha, vamos prestar atenção, porque isso é de muito valor. Irmão Branagh, perguntas e respostas número 4, parágrafo 32. Irmão Branagh, quando alguém, de alguém, vem sobre mim, ou me pisa no dedo do pé, essa talvez seja boa, diz o profeta. Me pisa no dedo do pé. Até a pessoa que até passa o pé adiante, a outra vai passando, calça, né, para cair. Será que quer derrubar mesmo? Será que quer derrubar? Espera aí, me pisa no dedo do pé. Como diz o velho ditado, me pisou no dedo do pé, meu temperamento sobe. Como posso vencer isto? Eu sei que é o Senhor, só o Senhor pode, o terá que fazer, porém, o que posso fazer eu em meu coração? Não, não quero isso, eu não quero ser assim. O profeta diz assim: amenize teu mau gênio com a oração. Então ajuste seu espírito. Seu espírito está desajustado. Gente, olha, no labor da vida, tem hora que a gente fica com o espírito desajustado, jogado para lá e para cá. Às vezes você precisa ficar só, precisa de um tempo para cair no lugar. Eles estão usando até a expressão, aterrissar, né? Eu achei engraçado, fulano aterrissou agora, ele passou por uma, deu uma voada e agora está aterrissando. Você precisa pôr a cabeça no lugar,
O profeta chegou a dizer: você tem que sair para o deserto para ouvir a voz de Deus, ajustar seu espírito. Quando você está sozinho, longe, você ama todo mundo a quem você deixou, você esquece muitas mágoas, você lembra somente de boas coisas, e você começa a sentir saudade, não é verdade? Agora, você já pensou, essa mãe de família, nervosinha, coisa e tal, de mau gênio, para onde você vai? Eu vou para o deserto. Você entende? Onde é o seu deserto? Para começar, não creio que hajam muitas pessoas neste edifício que alguma vez tivessem mais mau gênio do que eu tinha, diz o profeta. Oh, eu sempre me batiam na boca. Veja, eu sempre me batiam na boca e eu tinha que tomar um pouco de meu alimento com um canudo. O pai dele, sua mãe, às vezes batia na boca dele, ficava tão ferido na boca. Eu diria, se isso é lugar de bater na boca de uma criança, na cabeça de uma criança, para tomar o alimento tinha que ser com canudo depois. Bom, aí ele dizia, minha mãe era meia índia, e ele contou de sua origem, de Kentucky, que era muito perseguido ali naquele estado vizinho, parece que Indiana. E os meninos implicavam demais com ele, e eu não vou ler detalhadamente aqui. Ele disse, pois bem, eu andei junto com a menina daquela e carreguei os livros da escola para ela. Foi gentil com a menina, né? E eles juntaram 5 ou 6 e bateram nele até ele ficar mole. Pedra no rosto dele, um segurando e outros dando bofetões e pedradas no rosto dele. Bom, o que ele fez? Eu disse, e um grupo de meninos, porque caminhei rua abaixo com alguma menininha, lhe carreguei seus livros, eles não queriam que eu fizesse aquilo e me encontraram ali embaixo, me bateram até que simplesmente me deixaram inconsciente. E lhes disse que se simplesmente me deixasse ir, prometia que iria direto para casa. É claro que ele estava prometendo certo. Ele ia direto para sua casa, preste bem atenção. E assim que eles me tomaram, me soltaram, me deram pontapés 4 ou 5 vezes, me derrubaram e arranharam a minha cara toda. E eu fui para casa dessa forma, atravessando o campo de Artemísia. Eu tinha um pequeno rifle Winchester 22, colocado em cima, atrás da porta. É claro, eu fui direto para casa, pegar o rifle. O tomei e enchi aquele rifle de balas. Desci direto atravessando a moita de alfarrobeira. E me escondi junto ao caminho até que passaram por ali estes 5 ou 6 garotos. Simplesmente esperei até que viessem. Quando estavam se aproximando dali, falando, dizendo, aquele quentaquiniano, né? Pegasse mão veras lá, ele ia ver também. Se dará conta de onde ele está de agora em diante. Comentando o sucesso de ter batido nele, né? Avancei com o gatilho do rifle puxado para trás, lhes disse, agora, qual de vocês deseja morrer primeiro para que assim não tenha que observar os outros? Eles começaram a gritar, lhes disse, não gritem, porque vão morrer todos, um por um. E eu me propunha a isto, eu ia matá-los. E no momento começaram a gritar,
E eu puxei e não disparou. A arma não disparou. Lhe coloquei outro cartucho. Não disparou, não disparou. Outro cartucho. Não disparava, não disparava. Meu Deus, o que é isso? E joguei ao solo os 16 cartuchos, cada um deles sem disparar. E aqueles garotos, correndo e gritando, saltavam morro abaixo e tudo. E fiquei ali depois que se foram. Quando me punha assim, intrigado, e eu não podia chorar, eu ria, ria como um idiota, meus olhos saíam lágrimas. Agora, esse é um mau gênio que sempre me acompanhou. Se não houvesse sido por Deus, eu haveria sido um assassino. Tomei aqueles cartuchos, tornei a colocar no rifle e pum, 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 dispararam tão bem como sempre. Falem sobre a graça agora. Isso é a graça. Aquele menino não sabia como adorar a Deus. Ele não sabia o que significava realmente uma oração. Agora, aqui ele diz uma coisa muito importante também. Ele disse aqui, olha, eu pensava, nunca poderei ser um cristão por causa do meu gênio. Mas quando o Espírito Santo entrou em minha vida, isso fez. Nunca mais. Uma vez ocorreu que uma mulher, eu fui cortar a luz, e naquele tempo eu tinha cabelo em minha cabeça. Ela disse, tu idiota de cabelo enroscado. Eu lhe disse, mulher, você não deveria maldizer nessa forma? Ó, não teme você a Deus? Ela disse, seu idiota de cabelo enroscado, se eu desejasse que alguém me falasse acerca de coisas como essas, eu não buscaria um imbecil como você. Ó, logo me chamou tal de tal, ó, isso. Se isso houvesse sido um ano antes, eu sempre dizia, o homem que bate em uma mulher não é suficiente macho para bater em um homem. Ele é muito valentão com mulher. Porém, eu possivelmente haveria quebrado isso aquela vez. Quer dizer, eu tinha pegado ela, chamando a minha mãe de um nome mau como aquele. Mas vocês sabem, nem mesmo me intrigou aquilo. Eu disse, orarei por você. Não me intrigou. Em seguida, soube que algo me havia sucedido. Realmente, você constata que o Senhor está com você. O Senhor estava comigo, porque senão não teria ficado daquele jeito. Eu, às vezes, fico pensando assim, é uma graça do Espírito. Como coordenar estas coisas a ponto delas concordarem como uma mensagem, como uma mensagem que possa levar um conteúdo prático para a vida humana. Pessoas que estão vivendo na dimensão humana, é claro. Nós não somos extraterrenos. Nós temos genes herdados dos nossos pais, naturezas. Nós somos mamíferos de sangue quente. Nós temos adrenalina. Você tem que ver aqui uma coisa. O que que o dia do Calvário fez por você? Aquele ladrão crucificado,
vão se referir ao ladrão salvo. Ao lado de Cristo, ele buscou a Deus. Ele buscou dizendo: lembra-te de mim quando entrares no teu reino. E se ele pudesse descer da cruz, porque ele morreu ali. E qualquer um que venha ter uma experiência real e verdadeira com Cristo, ele morre ali. Ele diria: aquele dia no Calvário me transformou, me mudou. Porque se nós vamos sofrer uma transformação completa, como Paulo disse, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados no abrir e fechar de olhos. E o irmão Brana diz assim, que como Abraão foi transformado, Abraão e Sara, nós também vamos ser transformados. Isso quer dizer, essa transformação não quer dizer transformados em cristãos naquela hora, naquele momento. Não. Nós vamos sofrer a metamorfose de deixar o corpo terreno mesmo, de sermos transformados e sermos iguais àqueles que ressuscitaram e subirmos para estar com o Senhor. É 1 Tessalonicenses, capítulo 4, 13 em diante. 1 aos Coríntios, capítulo 15. Esse é o documento que você tem sobre o assunto, isso é o suficiente. Agora, existe uma transformação que precede aquela. É uma transformação de vida, é um novo nascimento. O rapaz disse aqui, ó, que os mandamentos, tem os mandamentos, mas não tem a revelação dos mandamentos. E por isso, não há novidade de vida. O profeta diz, primeiro nós deveríamos procurar o que aquele dia significa ou significava. Segundo, nós deveríamos ver o que aquele dia tem feito por nós, o que ele fez por nós. Agora, em terceiro lugar, vamos olhar no que devemos fazer por aquele dia e o que devemos fazer. Aqui no parágrafo 72, ele diz: agora está onde perdemos a nossa posição. Porque o diabo, ele não tem outra ocupação senão fazer você perder a sua posição. Porque o desajuste que há com a humanidade não é outro senão exatamente este. É um desajuste de espírito e que te coloca fora de sua posição. Agora, não se pode pregar isto sem falar na mulher. Foi o que o irmão Brana disse, eu não posso. Ele disse, mas por que, irmão Brana, que você não deixa as mulheres de lado e prega o evangelho e cura os enfermos e segue em frente? Ele disse, como que eu poderia fazê-lo? A abominação e a assolação que está no lugar que não deveria estar, ela está representada por aquela mesquita que nós vimos na fita, lá em Jerusalém. O que significa a mulher estar no lugar que ela não deveria estar. Isto é um prenúncio de fim, de juízo. E a circunstância, então,
tem que levá-la de todas as formas a atuar verdadeiramente como homem, no lugar do homem. E elas querem que os homens estejam sujeitos a tudo isto de uma forma passiva. Eu dei parabéns para um pai . Gostei de ver sua atitude quando disse não. Não. Não foi de uma maneira machista, não foi de uma maneira legalista, desumana. Mas aí está exatamente onde o homem perde a sua posição, a mulher perde a sua posição, e não contente com isso, tem que dar o fruto para o marido. Foi isso que aconteceu com Eva, por isso Paulo disse em 1 Timóteo capítulo 2, a partir do verso 9, que a mulher sendo enganada, perdeu a sua posição e tirou o marido, o seu companheiro, da sua posição. E levou toda a humanidade ao caos. Como que o Senhor pode estar? Gente, não vamos pensar que prosperidade material significa bênçãos de Deus. Nunca se prosperou tanto, mesmo os países queixosos, que vivem de lamentações, como se prospera nesse tempo. Todos os recursos têm sido explorados, porque tudo se vende, tudo quanto é bacatela se vende, tudo quanto é tipo de roupa, tudo quanto é tipo de cosmético, tudo quanto é desgraça para alimentar, se vende no supermercado. O povo compra, o povo paga. Basta uma mulher fazer propaganda daquilo na televisão, um outdoor, seja onde for. Não há escrúpulo para se comprar. Não se preserva a saúde. Não importa com nada. Essa é a grande verdade do momento. A Terra saiu fora do eixo. Por isso nós temos quatro estações. Estações, temperamentos. Temperamentos diversificados da Terra. Variados. Temperamentos variados da mulher, temperamentos variados do homem, porque está fora do lugar, está fora do eixo. Não havia outono, verão, inverno, primavera, não. Por isso não havia pragas, não havia mosquitos, não havia enchentes. Mas quando a Terra saiu do eixo, então ela passou a ter essas variedades, mudanças climáticas. Às vezes você está em São Paulo, você sofre as quatro estações do ano num dia. Sol, calor, frio, chuva, neve, tudo, tudo. E as pessoas estão assim, neuróticas, sofrendo variedade de temperamento, porque estão fora do eixo.
Uma hora está com uma atmosfera, outra hora já está com outra, outra hora já está com outra, outra hora já está com outra atmosfera. Porque saiu do eixo, saiu da posição. Nós somos temperamentais. Nós não podemos responder com graça. Aquela mulher xingou a mãe do irmão Branham a ponto de ele dizer, se fosse um ano atrás, eu teria batido nela. Eu nunca provei um homem bater numa mulher, mas aquela foi além. Por que que ele não o fez? Porque ele havia voltado para o eixo, para o lugar, para a posição certa. E nós não vamos pensar que nós vamos terminar a nossa obra fora de posição. Aí eu tenho que pensar muito para falar. Mas eu diria, com toda humildade diante de Deus, como o profeta disse, se não sou eu, então que eu saia e que ele entre. Mas que tem que haver um posicionamento, tem que haver. Será que Deus, nós vamos pensar que Deus vai ficar sujeito às nossas razões, às nossas circunstâncias, de ordens sociais, sentimentais? Não! Esse coração ainda está batendo. E ainda dá para me entender isto. Por que que o boi, o jumento, continua sendo o mesmo a menos aquele que foi pervertido pelo homem em cruzamentos híbrido? Agora, por que que o homem tem que sofrer tanta variação? Ontem era íntegro em seus propósitos, em suas maneiras. De repente se torna volúvel, se torna uma criança levada pelo vento, parecendo um papagaio, uma raia na mão de uma criança. Minhas irmãs, meus irmãos, vocês são as melhores pessoas que Deus enxerga aqui nessa terra. Vocês têm que entender isso, são vocês. Deus está olhando de lá agora. O que que ele está vendo nessa terra hoje, nessa hora? É por isso que ele está nos sacudindo mais ainda. E nós vamos reconhecer juntos que Deus não muda o seu parecer. Ele vai mudar a nós, não nós mudarmos a ele, enquadrá-lo em nossas circunstâncias, em nossos sentimentos, em nossos emburros, crentes emburrados. Não vou hoje na igreja. Pronto. Continuem emburrados. Olha, uma irmã hoje muito preciosa, ela mandou um recado no escritório. Ela ficou 5 anos afastada daqui.
Ela disse: se eu pudesse, eu diria. Não se desvie, não. Não se afaste, não. Haja o que houver, não se afaste, não. Porque é tão difícil voltar. É tão custoso. Tem 5 anos que eu estou pelejando para voltar. Não se afaste, não. Todos que se afastaram tiveram motivos. Talvez eu seja o principal deles. O motivo principal. Como Jesus foi o motivo único de, não sei, milhares voltarem e ficaram somente 12. Não faça isto, não. Não induza ninguém a fazer isto. Nós estamos vivendo uma hora muito séria. E às vezes eu chego a ser tão criança. Eu penso, meu Deus, o que é que está acontecendo? Tá melhorando, sim, tá melhorando. E vai melhorar. Vai melhorar mais. Nós vamos chegar lá. Mas veja que preciosidade. É o que eu disse, talvez nós não vamos poder concluir. Mas vamos apanhar então o que podemos apanhar. Agora está onde perdemos a nossa posição, porque esquecemos o que fez por nós aquele dia do Calvário. Pedro disse, esquecendo. O quê? O perdão dos antigos pecados. Vocês têm que saber de uma coisa, que o ímpio não peca. Quem peca é o cristão. Ímpio não peca. Se não observarmos, nós tentamos olhar para trás aquilo que éramos. E desde que olhamos para trás ao que éramos, o sacrifício nada significa para nós. E com facilidade perdemos a nossa posição. Quando o perdão dos pecados não fica acima de qualquer ingratidão, decepção que você sofre aqui na terra. Você jamais dirá, glórias a Deus, aleluias, graças a Deus. Mas o grande fato de sermos perdoados, santificados, justificados, deveria cobrir todas as feridas que nós tivéssemos aqui. Agora, vamos lembrar um pouquinho da estátua de Sal. Mais 15 minutos, 10 minutos, 15. Nosso tempo encerra. Na mensagem Como Poderei Vencer, eu vou fazer em ordem regressiva. Parágrafo 88, parágrafo 87, parágrafo 86. Vejamos. 88. Agora, há uma diferença entre a estátua de sal e a coluna de fogo. Você tem que deixar uma. Aqui, ó,
alguém disse, escuta, eu tenho dificuldade, pastor, com esse... essas fotos, essa foto aqui, ninguém nunca adorou isso aqui. Nunca ninguém adorou essas fotos. Isso aqui é um testemunho científico da coluna de fogo que acompanhou o irmão Branham, o profeta desta era. Isso está na exposição de artes religiosas em Washington, na capital dos Estados Unidos. Como a única foto sobrenatural examinada pelo FBI, comprovado ser realmente uma foto sobrenatural. É um testemunho científico. Eu tenho a revista Life, de 1963, com essa coluna de fogo, os sete anjos que formaram o rosto de Jesus Cristo. Fotografado pelo Observatório de Tucson. Então é testemunho. Essa é a coluna de fogo. E a estátua de sal está onde? Você sabia que a coluna de fogo está aqui? Está sobre nós? O nosso saudoso diácono, irmão Juca, ele via. Quase todos os cultos ele vê. Ela está aí, ó. Está aqui, eu estou vendo com meus olhos. Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. A irmã Zefa trouxe aqui que ele conhece, ele está vendo tudo. Agora ele não é aquele tipo curioso que só fica de trás do poste para pegar as coisas erradas das pessoas, não. Aquele tipo que joga uma mulher lá embaixo, no lixo. Mulher de baixo caráter, baixo espírito, que vive vigiando vida, falando, conversando, espalhando coisas. Não. E tem um acerto justo e correto para o dia e a hora certa. Onde está a estátua de sal? Olha, voltando para o 87, nós vamos ver que nos dias de Ló, sim, ela teve que dar aquela grande e longa olhada para trás. Você sabe, a mulher de Ló. Aquela grande e longa olhada para trás. Agora, eu não sei por que todas as vezes que eu falo isso, parece que há uma revolução em espírito. Há uma convulsão de espíritos que ela não é percebida. Assim é o natural. Ela é percebida espiritualmente. Sabe por quê? Jesus vindicou isso aqui dizendo, lembrai-vos da mulher de Ló. Isto quer dizer, lembrai-vos da maneira que ela olhou para trás. Oh, estou deixando fulano e fulana lá embaixo, minhas amigas, meus amigos, seria isso? Meu pai, minha mãe, quem seria? Por quê? Por que ela teria que olhar para trás? Estava dizendo, mocinhas, vocês são puras, limpas, e é muito fácil, muito simples, até ingênuo, ficar olhando um casal agarrado. Tanto homem como mulher deve virar o rosto. A margem do rio Araguaia vira uma Sodoma e Gomorra. Cena que não pode parar com a família lá, em circunstância alguma. Em circunstância alguma. Deixa a canoa descer, vai embora, vai aonde for. Eu sei que às vezes a gente é apanhado no aperto, né? Não dá tempo para refletir.
Mas para isso viria uma mensagem. Olha, quando você olha os sodomitas e fixa o olhar naquilo, você está dando a olhada da mulher de Ló. Você está dando a olhada da mulher de Ló. Não importa se você é santa, pura. Não importa se você é santo, puro. Você está olhando, dando a olhada da mulher de Ló. Você tem que entender que aquilo é sodomismo. É uma imundícia ali que é insuportável. Uma cena insuportável. Você encara. Põe seus olhos morteiros naquilo. Você está dando a olhada da mulher de Ló. Não está lá. Está de fora, mas olhando. Agora, nós temos um porém a nosso favor, que nós temos aquele dia no Calvário. E que temos a quem recorrer depressa. Pensarmos no sangue de Jesus Cristo, que nos lava e purifica de todo pecado, e que com isso nos mantém juntos a Deus. Enquanto vós estáis com Ele, você vai ter que fazer a diferença entre... Existe uma diferença entre a estátua de sal e a coluna de fogo. Você tem que deixar uma naquela hora. É naquela hora. E olhar para a outra. Nós estamos caminhando, chegando ao fim. É mais um pouco. Veja o 86. Vamos ver aqui, ó. No final do parágrafo já. Mas aqueles homens que tinham a palavra do Senhor e permaneceram com ela, e eles foram, não aquele que começa, aquele que termina. Isso quer dizer, aquele que termina, quer dizer, aquele que começou e foi até o fim. Muitos os que começaram a competição, mas há um que a termina, que vai até o fim. São muitas as igrejas que começam, muitos grupos de pessoas, haverá um grupo que terminará. Estes são os vencedores. Eles optaram pela coluna de fogo. Eles optaram pela arca. Eles optaram em buscar o Senhor, estar com o Senhor, estar em sua palavra. Aqui, terminando, pondo-nos ao lado de Jesus, ele diz, 186, ele permitirá que você tenha suas derrotas até que você chegue ao final do caminho e termine a obra, tal como permitiu aquela mulher. Ela queria fazer a ele um serviço. Assim sendo, ele estendeu seus pés e permitiu que ela os lavasse. Oh, se ele houvesse dito, não faças, ela haveria dado um salto e corrido. Porém, ele lhe permitiu fazer-lhe o serviço. Ela foi sob nenhuma circunstância social. Tanto que ele sofreu uma censura terrível quando ele lhe deu o pé. Ela não pegou a mão porque ele lhe deu o pé. A vovó costumava dizer, a gente dá a mão, você quer o pé, dá o pé, você quer a mão. Esse menino é costumado, a gente dá o pé, quer a mão. Ele permitirá que você tenha suas derrotas.
até que você chegue ao final do caminho e termine a obra. Lave os seus pés. O que importava a ela era estar com ele. Ela gostava desde então de sua presença, muito embora estivesse a seus pés, humilde, humilhada, mas a seus pés. O que significou tudo para Ruth foi estar aos pés de Boaz. Não foi logo botando a mão na sua cabeça. Não foi agarrando-lhe a cabeça. O que significou tudo para ela foi estar aos pés de Boaz. É o que significará tudo para essa igreja. Para você. Estar aos pés de Jesus. Nós tínhamos mais, mas vamos deixar aqui. Aqui mesmo, pondo-nos ao lado de Jesus, ele mostra assim, eles sempre queriam desacreditá-lo. Você tem que entender quando o seu pai está passando por um processo de descrédito. Sua mãe, o diácono, o pastor, o diabo quer fazer isso para desacreditá-lo e para que ele perca a força moral, a força. Então, você sendo espiritual, você sendo revelado, revelada, você vai procurar estar ao lado de Jesus. Pondo-nos ao lado de Jesus. Mas não dá tempo. Vamos ficar de pé um pouquinho. Senhor, nós sabemos, todos nós, que o que ouvimos é verdade. E lembramos mais uma vez que nós temos a verdade. Agora precisamos da revelação desta verdade, da vivificação desta verdade em nossas vidas. Nós estamos esperando a hora de partirmos daqui. Vamos assentar os tijolos, plantar as batatas, construir a casa. Vamos cuidar da nossa saúde. Vamos trabalhar como se o Senhor viesse daqui 100 anos. Mas nós queremos viver como se o Senhor viesse essa noite, agora. Agora nós não damos conta de nós mesmos. Mas nós amamos isto. Nós desejamos isto. Nós queremos isto. Nós queremos nos pôr ao lado do Senhor, na sua ignomínia, na sua angústia, na sua contradição. Nós queremos estar ao lado do Senhor. Ainda que dizendo, para quem iremos nós? É difícil, é duro, mas para quem iremos nós? Para onde eu vou, Senhor? Que o Senhor dê graça. Que o Senhor ajude, que o Senhor esforce, que o Senhor encoraje. Que o Senhor tenha compaixão de mim. Que o Senhor tenha compaixão de nós todos. Eu preciso de Ti, Senhor. Nós precisamos de Ti. Nós somos as únicas pessoas que erram nesta era. As demais não erram mais. Mas nós erramos. Aleluia, Senhor. Mas nós cremos que o Senhor está aqui. Nós cremos que o Senhor gosta deste povo. Nós cremos que a coluna de fogo está aqui.
Nós optamos por ela. Nós não queremos a estátua de sal. Nós preferimos a mensagem de Elias. Nós estamos como aquela mulher, indignos, mas estamos aos teus pés. Temos tudo contra nós, mas temos o Senhor agora a nosso favor. Em nome de Jesus Cristo, graças te damos, Senhor, pela presença da irmã Antônia Pérez aqui. Aleluia, Senhor. Graças a Deus. Agradecemos, ó Deus, pela presença de cada um, a representação que eles fazem aqui nesta hora. Cura, ó Deus, cura, ó Pai, expulsa, ó Deus, os males, as doenças, os demônios. Expulsa, Jesus, pela tua graça, pelo teu amor, pela tua compaixão, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, ó Pai, ó Deus bendito, no teu nome nós te suplicamos. Abençoe essas crianças, abençoe essas mocinhas, moços, os velhos, adultos, todos, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Nossos inimigos sejam abençoados. Visita o nosso irmão preso, em nome de Jesus Cristo, ó Pai. Aleluia, Senhor, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor, amém.